Poucas são as pessoas que têm uma compreensão de suas dores a partir do bruxismo e da ansiedade. Nosso corpo não separa de nossa mente e a boca reflete todo esse ser emocional e mental que somos. Esse vídeo traz um breve atendimento com um paciente que costuma estar ansioso durante o dia. Foi massageada a articulação, gengiva, palato e ao redor dos dentes e todas as demais regiões. Os benefícios podem ser sentidos já nos primeiros minutos, como expansão da musculatura da boca, cervical, coluna e demais partes do corpo. Assiste até o final e deixa um amei e um coraçãozinho como comentário para eu saber que você viu esse vídeo até o fim.